as péssimas condições da ponte sobre o rio Mearim da cidade de Bacabal, que fica a 240 quilômetros de São Luís, nossa capital. São os motivos de reclamações de tantos motoristas quanto de pedestres que transitam pelo local. Esta é a verdadeira realidade da ponte. Ferrugem toma conta das ferragens expostas, rachaduras na estrutura. Alguns locais o guarda-corpo caiu, outros locais não tem proteção, deixando pessoas completamente expostas para o perigo. Construída na década de 1950, a ponte sobre o rio Mearim, unindo o bairro da Trizidela ao centro da cidade de Bacabal e de outras cidades, a nossa capital, São Luís. A ponte foi construída há mais de 50 anos. Durante esse tempo, passou por uma só reforma no ano de 1986. No ano de 2023, após 37 anos da primeira reforma da ponte sobre o rio Mearim, vai dar início nesse ano de 2023 a segunda reforma da ponte sobre o rio Mearim. Os materiais já começaram a chegar para a reforma tão esperada da ponte sobre o rio Mearim. E nessa maquete mostra como vai ficar a ponte sobre o rio Mearim da cidade de Bacabal. Mesmo com a chegada do material para a reforma da ponte sobre o rio Mearim, mas o povo ainda não acredita que essa reforma vai acontecer. Seu Lorival, dá medo passar nessa ponte? Com certeza, como dá. Porque a primeira que essa ponte foi inaugurada em 57, construída em 57, inaugurada em 57. Aí de lá pra cá, só aquela reforma que teve, nunca mais. Em 1986. É, foi. Aí nunca mais. Nunca mais. Aí o Rojão, esse aqui, como você tá vendo aí, o Serra aí. Viu? Aí qualquer momento vai ter um desastre. Que aí é onde eu digo, onde o governo estadual, isso aqui eu não sei se vai para ter de cuidado. O negócio, o nosso governo só cuida quando depois o nego morrer, quando se acabar. Não vou cuidar pra dentro. E vai iniciar uma nova reforma. Chegou até o material, já tá tudo aí, tudo. Só acredita que essa ponte vai ser reformada? Agora eu sou sincero a dizer que cimento não pega no outro cimento. Vale, mas a reforma vai ser com essa passarela nova de lado, tudo. É, né? Agora, mas antes fosse assim, tirasse esse aqui, porque as colunas são bem feitas. Aí botava outras, aí era outro que, mas para remendar cimento, não acredito que sim, não. O senhor acredita que vai ser reformado agora? Eu não estou bem acreditando, não, me fala então, sinceramente, não. Porque já foram embalados muito tempo. Muito, né? Tempo, isso aí... Ainda tem desconfiança que essa ponte vai ser reformada do povo, né? Senhor, eu sou sincero, eu só acredito quando eu vejo. Quando eu vejo. Tá porque o povo não... Você sabe como é que é, viu? Seu Zé Ibama, dá medo de passar por aqui? Cidade passar? Dá. Dá medo de passar aqui nessa ponte? Eu não. Essas ferragens soltas, você não tem medo, não? Tem não. Já acostumou, né? Já. Tá acostumado com isso tudo? Já. Diz que vai, já vai começar uma reforma. Você acredita que essa reforma será feita? O senhor, o povo tá dizendo, né? Sabe os homens aí, né? O material já tá aí no local. É, tá. Sabe se vai ter a reforma mesmo, né? Essa reforma vai melhorar muito? Vai. Melhora 100%, né? Seu José Cândido, você que tem essa idade toda, você tem medo de passar por essa ponte? Rapaz, eu tenho, sim. Por quê? Eu não tinha, não, porque agora, quando a gente passa carro pesado, aí ela fica tremendo toda, se roga. Essas ferragens soltas, né? É, ferragens soltas. Um dia mesmo eu ia quebrando meu pé bem ali, ó. Fui passar e enganchou o pé assim. Vai dar medo, né?
Ruim. Que já vão começar, chegou um material para essa reforma da ponte depois de 37 anos. Você acredita que será feita essa... Rapaz, eu não sei não, porque fique calado, porque eles garantem às vezes não faz. O material está aí, vamos ver se vai fazer mesmo. Está bem aí, no monte ali, ó. Vamos ver se vai fazer mesmo. Agora faz tempo, viu, senhor? Faz tempo. 37 anos depois eu da passei, primeira reforma. Olha, eu tenho uma lembrançazinha assim, longe, assim. Eu tinha 8 para 9 anos de idade. Eu não morava aqui, não. Eu morava lá fora, no município de Chapadinha. Eu passei aqui, mas um time meu, nós íamos comprar peixe no Lago Açu e Lago Verde. Aí aqui, não sei se o pontão era do lado daqui ou era por lá. Eu sei que nós trazemos no pontão para cá. Acaba que estava trabalhando nela aqui. A luz ligada, eles trabalhando de noite. Agora é... A desconfiança faz, né? faz tempo, né? Faz tempo. O tempo deles, eles andaram aqui olhando, só para olhar, passou, entrou as políticas e não fizeram nada.